Ballers! Drive by! Incoming! Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. Oh! E aí galera, hoje venho compartilhar aí com vocês aí uma nova modificação para o seu GTA San Andreas. Para iniciar aí um novo ano, vamos trazer aqui um lançamento aqui que foi compartilhado aqui no site da Mix Mods, que é o Animated Dog, ou mod de cachorro, animações de cachorro. Então temos aqui a versão V1.1, que vamos colocar como se fosse um beta, né? Nada ainda oficial, tá? Uno oficial aqui, tá vendo? Então vocês podem fazer download, instalar e ter mais ou menos a ideia de como está ficando aqui, ó. Então temos aqui a introdução aqui das imagens, ó, do dog. Tem um vídeo demonstrando no GTA San Andreas original aqui, ó. Você vê? Ali a banana no rabo, tudo, tá? Vou deixar o link aí direto na descrição do vídeo. Clica, já cai aqui na Mix Mods aqui, ó. Então, durante vários anos, todos os mods de cachorro para GTA San Andreas usavam animações improvisadas até a chegada do Animated Dog, que é este daqui, ó. Que trouxe animações realistas nas quatro patas, né? Porque as skins que tem de cachorro para GTA San Andreas, as patas do cachorro, as duas traseiras e as duas dianteiras, funciona como se fosse cada uma das pernas do CJ. Não sei se vocês já repararam nesse movimento. Eu vou demonstrar mais pra frente. Decidi melhorar o mod, recriar o script, corrigir algumas animações e melhorar a instalação. Ainda tem muito o que melhorar, mas agora está mais usável. E também tem alguns pontos ruins aqui, ó. Que o mod substitui um modo de luta Kung Fu. Acredito que dê para resolver adaptando com o Fastman. Só clicar aqui quem não tiver o Fastman. Foi removida a animação de gangues falando, que é opcional. Pelo menos agora eles não vão ficar falando com o vento, né, aleatoriamente, como se o CJ não estivesse lá, caso você utilize o modo de controlar o cachorro. Eu acho que é isto. A outra solução, mas o cachorro fica dando aquele stick, né? Preciso de uma solução melhor. As animações podiam ser melhores, principalmente as de luta do cachorro, né? Mas é melhor do que nada, né? Você pode adicioná-los nas ruas colocando no pad grupo ponto data, mas ele não está totalmente adaptado a isto. Então nem vou colocar esse cachorro adicionar no pad grupo para ele ficar andando como pedestre. E os pontos bons aqui, ó, comparando com os outros mods que já existem, né, de cachorro, que praticamente esse aqui é o primeiro que eu mesmo tô vendo. Outras modificações que eu vi de cachorro, isso aqui é muito antigo, que eu tava até procurando aqui, ó. Eu achei um canal no YouTube aqui, ó, Smash Super, que há de 8 anos atrás, ó, ele iniciou aqui, ó, deixa eu ver. Aqui a animação, ó, 8 anos atrás, ó, que ele começou a demonstrar um vídeo aqui, uma demonstração no, talvez no 3D Max, não sei, de um cachorro para GTA San Andreas. Mas olha as patas, ó. Tá como se ele só tá dando uma levantada a mais, só que as duas patas tá indo juntas, praticamente como se estivesse no GTA San Andreas original, só tem um movimento diferente, ó. Olha aqui uma outra animação para vocês verem, ó. Ó, nem tá passando a animação, deixa eu ver. Olha a patinha do cachorro. Tá muito curta essa animação dele, ó. Tá repetitivo, ó. Dá uns... Tá muito... Não tá 100% o rabo travado. Não... Mas, pelo menos, desde 10 anos atrás, já tem-se a ideia de criar o rabo balançando, ó. De um movimento do cachorro. Tem-se a ideia de criar, né? Desde 10 anos atrás. Até de urso aqui, ó. Esse cara teve aqui uma ideia de trazer animações para urso, mas... ficou por isso aqui mesmo, né? Deixa eu ver. É, ele respirando.
Tá muito baixa a resolução. Ele, o urso correndo, mas as patas, ó, observem que as patas é juntas, ó. Então tá errado isso, né? Tá errado. É. E aqui é um perro em, olha, o rabinho balançando, que ele trouxe uma pata na frente e outra atrás, ó, a divisão das patas, ó. Uma mais à frente e outra atrás. Tá quase certo as modificações, mas olha o cachorro todo bugado, mano, olha. Andando todo bugado. Né? A ideia dele parado é boa. Ó, o cachorro parado, mas andando nem se compara, certo? Esses aqui é os únicos mods que eu vi aqui, ó. E o cachorrinho aqui em duas patas, ó, como se estivesse pedindo um lanche, alguma coisa, o rabinho balançando, ó, em pé, em duas patinhas, tá vendo? A pose das patas. Então esses daqui, ó, os vídeos é antigo mesmo, hein? De 2010, ó, 29 de novembro. Então essas coisas aqui que tem, né? Mas até hoje, pra gente testar e jogar mesmo com animações realistas de cachorro, isso aqui, ó, para mim tá sendo o primeiro teste que eu vou fazer no meu GTA. Então, ó, os pontos bons, não substitui nenhum pedestre, ele não fala, né? Não, e claro, o cachorro não ia falar, né, com as vozes do CJ. No máximo ele latir, colocar o áudio dele latindo, não sei se é possível, talvez nas próximas atualizações. Então vocês fiquem ligados, porque sempre está atualizando o post a Mix Mods toda vez que tem alguma atualização, tá? Então ele sempre clica aí no link direto, que vai vir sempre direto para a página atualizada, tá? Que eu vou deixar na descrição. Pois a página atualiza sempre o mesmo post que tiver aqui, os links, download, tudo. Você também pode se transformar num cachorro. E é claro, as animações, ele até abana o rabo, tá? Então essas são vantagens. Você pode utilizar o cachorro como seu cão de guarda, né? Seu amigo, né? Ele vai funcionar como se fosse um membro de gangue. Eu já testei, tá funcionando tudo direitinho. Ou você mesmo pode ser o próprio cachorro. Temos aqui os modelos do cachorro, que é a skin do cachorro, né? A estrutura desse cachorro 3D foi modelada e editada para utilizar com estas animações que vão vir junto, ó. Tem a conversão aqui, os autores, Infintuado, Call of Duty, Macmillan, Dake e o Júnior, que editou aqui para a nova versão. E o download você já sabe como fazer, certo? Link está na descrição. Sem mais delongas, eu já fiz o download. Já adicionei direto na pasta do mod loader, ó. E dentro tá aqui, ó, animate de dog, tá? Dentro da pasta do mod loader, que eu coloquei até uma foto para mim não me perder. Ah, dentro da pasta animate de tem os arquivos, você não vai precisar mexer em nada. Só se você manjar mesmo, você pode alterar aqui o modelo, que ele fala que você pode tá alterando, ó, o modelo que vai carregar o cachorro, é esse aqui, tá? Eu não vou mexer em nada. Nem recomendo ficar mexendo. Deixa o negócio vir bonitinho, vocês instalem e testem. Não vai querer fuçar. Ó. Mantenha todos os arquivos dentro. Ó. Pads e identificador de cachorro aqui, tudo. Papá. E os scripts tudo aqui bonitinho. Ó. Compare aí para ver se está tudo junto aí, para não dar erro. E leia-me. Então, download da última versão do mod loader. É necessário Open Limit Adjuster, que é este arquivo aqui, ó. Tá? Tem um link aqui, caso vocês não tenham no PC aí, foi instalar pela primeira vez, ó. Tem um link aqui, ó, para vocês poderem fazer o download. É esses dois arquivos aqui, ó. Isso, tá? É esses arquivos aqui é necessário para o correto funcionamento. E temos os comandos aqui, ó. Comandos GDog, vocês digitem GDog para spawnar um cachorro que te segue, né? Como se ele fosse um membro de gangue. E para removê-lo, você digita GDog ativa e GDog para desativar. Mesma coisa com PDog, para trocar o CJ pelo cachorro. PDog ativa, PDog desativa. Use a luta especial, tá? Porque tem dois estilos de luta, como eu já expliquei há muito tempo, né? Que eu uso o controle de Play 2. Então, se eu segurar a mira e bolinha, ele vai jogar os golpes básicos. Se eu segurar mira e triângulo, ele vai utilizar os golpes que ele, tipo, se eu não me engano, é o que ele aprende na academia. Quando você faz academias de boxe, de kung fu, conforme a cidade, ele vai utilizando novos golpes. Né, isso aqui a gente já sabe. Impactos, removerá animações de gangue falando. Não instale o arquivo gangue FP.
mas o cachorro ficará dando pequenos travamentos na animação enquanto parado. Substituirá um modo de luta. O cachorro usa o identificador 793. Caso o seu jogo já utilize ele, troque pelo TXD e Win aqui, tá? Bom, vou deixar tudo do jeito que veio, que é o correto. E vamos logo aqui, ó, iniciar o jogo, né? Já tá tudo aqui dentro. E fazer o teste. Esperar carregar aí. E abrir a tela, né? O Bandicam. Tô gravando com o Bandicam, então ele dá uma escurecida na imagem do jogo. Então vou aumentar o brilho no máximo para não ficar muito escuro a imagem do jogo. Se eu gravasse com Fraps, ele gravaria bem nítido, bem com a qualidade real. Só que o tamanho dos vídeos, por ter a qualidade real, ficaria muito grande aqui. Ia ter gigas e gigas, né? Então, vamos lá. GTA Sandes está originalzinho aqui. Eu não tenho muita coisa, só um pack de textura e um pack de vegetação. E o brilho. E aumentar o brilho no máximo para vocês visualizarem aí, né? Uma coisa que eu percebi aqui, ó, eu iniciei aqui nesse save game que eu já tenho e eu fui testar o mod, eu vou demonstrar pra vocês aí. Não sei se é por causa do que tá no meu GTA, não sei que diabo. Eu tenho um pack de sons novo, tem umas coisinhas aqui básicas. Não muitas modificações. Então vamos lá. CJ Insanity, tudo, tá? O pack de texturas aí de GTA V. E pá. Então vamos lá. Câmera em primeira pessoa, não vou usar. Deixei bem claro. Então, tô aqui, tô na praia. Vamos ativar o cachorro. Vamos colocar. Vamos ver primeiro com o CJ. P. Dog. E olha aí o cachorrinho. Certo? Deixa eu travar a câmera aqui, ó. Vixe, Maria. Travou. Aí. Olha aí o cachorrito. Perrito. E o dog em si, ó, já balançando o rabo, olha só que bacana, né? Eu não vejo nenhum bug dele parado, nada, ó, o rabo balançando. Significa que o cachorro tá vivo, não, tá, não é uma estátua. Né, ó, o movimento do pescoço do cachorro também, ó, deixa ele bem mais vivo. A estrutura 3D do cachorro tá bacana, tá muito bem feita. Tanto que ficou perfeito aqui com o NB Series DirectX 2.0, que é o que eu utilizo, que o pessoal já conhece, caso for perguntar. É aquele lá que põe as poças de água. Deixa eu colocar aqui, ó, as poças de água para vocês verem aqui, ó. Tá vendo? É o DirectX 12, tá? Então, ó, temos o cachorro aqui, a textura tá muito boa também, bem leve. A boca do cachorro sempre aberta. Né? Olha só. Deixa eu tentar ver, ó. Tem uma coleira, a textura tá muito boa também, ó. A estrutura 3D que eu gostei, que não buga com o DirectX, porque tem skins aí que são feitas aí com os polígonos quebrados, ó. Deixa eu mostrar aqui um exemplo. Eita, olha aí como é que fica. Ele utiliza a animação, ó. Mas olha só esse skin, ó, como ele está todo quadriculado, tá vendo? Então, ó, tem umas skins que não bate com o DirectX. Esse do cachorro aqui bateu, tá? Pra voltar aqui o... Ele fica bugado, caso vocês alterem as skins aí, fica bugado, né? Pra utilizar a animação do cachorro, aí, ó, o CJ. Bugadão. Tá? Mas não se preocupe, pra desbugar é do jeito que eu ensinei. É só digitar de novo, ó, P, Dog... CJ volta ao normal. Não se preocupe se caso bugar, tá? Aperta P Dog de novo. Volta para o cachorro. Certo? Então tá aí a animação. Cachorro com a boca aberta, ó. O interior da boca do cachorro tá bacana, ó. Ó, os dentes. Olha como tá bem feitinho, né? Muito bem remodelada. A textura dele tá perfeita. No meu GTA aqui, tenta escutar, ó, quando ele anda, ó. Parece que tá sacudindo uma lata de spray. Não sei o porquê ficou assim no meu. É como é a primeira versão, não nada que afete a diversão, né? Talvez no de vocês não fique assim.
E outra coisa que eu percebi aqui, ó, que no, na terra ele tá andando normal, mas quando eu vou pra areia aqui da praia, ele fica lento, ó. Ó como ele fica lento. Eu não sei o que, que é que ele usa, se é algum... Se tem... Não sei se ele tem alguma relação com aqueles patins lá do, das skins, animação de patins ou alguma coisa assim, mas... Mas beleza, só na praia que ele dá uma corrida lenta. E outra coisa bacana, olha o jeito que as patas se movimentam, olha o jeito correto. Deixa eu tentar colocar pra ele andar de lado aqui. É meio difícil aqui, ó, que eu tô utilizando o controle de Play 2, eu tenho que controlar a câmera, né? Ó, olha a animação do corpo dele, ó, as patas, o jeito correto do cachorro andar, ó. Tá vendo? Esse é o jeito correto. Olha só que perfeição, né? Isso é a primeiras versões inicial, né? Olha quando ele corre, olha só. Que perfeito. Então, como eu disse no início aí, este cachorro aqui está... Essa skin desse cachorro foi feita e editada para utilizar com essas animações. Não adianta você querer alterar a skin que nem eu alterei aqui, ó. Querer colocar outros skin de cachorro, ó. Que as pernas ficam tudo bugadas, tá? Igual eu falei no começo, ó. Não adianta, nem um skin de homem, nenhum skin. Então você deve utilizar, ó, skin do cavalo, tá? Então não adianta. Qualquer skin irá ficar bugada. Caso bugar, digite para desativar aqui, ó. P-Dog. Né, cadê? É P-Dog. Para desativar ele, o CJ volta ao normal. Ok? Uma outra coisa bacana aqui, ó. Agora vamos colocar aqui o cachorro guia dele aqui. É, então é... É D... Qual que é? P-Dog e G-Dog. Isso, é G-Dog que ativa aqui o cachorro amigo. Uma coisa que eu acho bacana é a animação da cabeça do cachorro, ó. Se levantando. Prestem atenção, ó. Olhando para cima, isso dá, isso é umas pequenos detalhes que deixam o negócio bem realista, ó. Animação, o cachorro levantando a cabeça, ó, o rabo, ó. Tá? Porque se o cachorro ficar só com o focinho parado, travado, ó, ia ficar meio que estátua, né, ó. Mas olha, olhando para os lados, ó, olhando os outros pedestres, como se fosse um membro de gangue, ó, só observando as coisas, ó, né. Mesmo que pareça meio robótico, mas tá bacana, tá legal, isso que tá bacana. Parece que de vez em quando ele fica mexendo na boca. Esse cachorro também fica andando, fazendo um barulhinho. Acho que é do patins, a animação do patins, se eu não estiver enganado. A boca do cachorro lhe dá uma leve mexida, né? Né? Desce pra fazer carinho aqui no cachorro, mexer com ele, né? Então, como ele já é um membro de gangue, então se você for querer ameaçar alguém, ó. Deixa eu ver alguém aqui que... Se você arranjar briga, ou mirar e abater em alguém, ó, ele vai querer atacar. Ia ser bom se tivesse o áudio de latido, assim, né, intermitente. Mas tá bacana, ó, a animação dele atacando, né. Lembrando que isso é uma adaptação para GTA San Andreas. Isso aqui nunca se pensou em fazer, assim, em ser colocado, ó. Mas olha a animação dele mordendo. Pela Rockstar Games, né? Nós estamos trazendo aí novas animações aí, muito top. Não. Outra coisa, deixa eu fazer um teste aqui. Esse aqui eu não testei, como é que ele sobe na moto? Ah, ele buga como se fosse aquelas outras skins padrão. Porque não altera todas as animações. Existem várias animações, né? Animações de sentar, animações de atirar, animações de correr. Então teria que ser editado muitas animações, né? São todas separadas, várias animações separadas, animações de dança, de luta. Então, deixa eu ver se eu não estou esquecendo nada, ó. Então aqui, ó, ele tem animação, ó. Se eu quiser que ele ataque alguém, é só mirar e, tipo, dar um comando aqui de soco. Aí ele vai correndo atrás até ele conseguir pegar. Tá? Ou qualquer outra pessoa que você mirar, ele vai correr. Deixa eu ver se eu apertar a tecla H ele volta. Ele volta. Tecla H, ó. Os comandos para de membros de gangue funcionam nele, ó. Tá? Então, se você... Pra onde você... Se aperta a tecla G,
ele corre atrás de você. Por isso que foi removido o áudio dos membros de gangue, porque você não escuta o CJ chamando os membros de gangue. Mas funciona os comandos, ó. Se você quiser cachorro pare, fique, tecla H. O cachorro vai ficar parado, ó. É que ele ficou em cima do degrau ali, por isso que ele bugou um pouquinho as costas, ó. Mas ele vai ficar parado. Cadê? H. Pera aí. Fica. É um toque no H. Era pra ele ficar, pera aí. Tome. E agora, outra coisa que eu achei legal aqui, ó. Deixa eu voltar a se transformar num cachorro aqui, ó. P-Dog. Vocês dois podem fazer a zoeira que for. Então temos aqui a animações pra você poder atacar as pessoas. Você não vai usar os golpes normais padrão, ó, que aí não buga. Você tem que utilizar os golpes de com o segundo comando aqui, ó, que seria a tecla F. Deixa eu ver. É a tecla F no teclado. Mira mais F. No meu caso é o triângulo. Olha como ele pula pra atacar, ó. A mulher atacando. É da hora que ele morde ela no chão, quando ela cai no chão. Morde ela, morde. Vamos. Aí caiu. Aí quando... Eita. Morde, morde. Ah. Morde. É, já era. Morreu? Aí, como você... Olha, ainda pega nela. Esse daqui é o animações Hang Doll que eu já compartilhei. A mulher fica toda molenga. Então ele pega no chão e ainda balança a cabeça. Hã? Os pedestres originais de GTA San Andreas. Então, como foi dito, tem algumas animações que bugam, tá? Tem um comando aqui, ó. Deixa eu mostrar, ó. Cadê? P-Dog. Esse comando aqui, ó. Defesa, tá? Isso aqui é a defesa original, ó. O cachorro também tem, só que eu acho que na animação bugou, não sei. Então, ó. O cachorro também tem a animação de defesa, só que ele desce muito pro chão aqui no meu GTA, ó. Quando eu seguro a defesa, ó. Ó. Quando eu seguro, ó. Ele desce, ó, pro chão. Então a animação que eu acho que fizeram abaixo do eixo é quando eu solto que ele sobe, ó. Aí a altura certa pra ele ficar, ó. Você vê, ó, quando ele sobe, ó, aí. Quando ele tá acima com as patinhas, ele ia ficar, ó. A ideia de colocar essa animação também é muito boa, tá? Só dá uma ajustada nela de novo aí, ó. Que eu acho que o eixo lá na hora de colocar, ele ficou abaixo lá do eixo do mapa, ó. Mas ele tem, ó, só segurar... Que era pra ele ficar assim, como se estivesse ameaçando a atacar, né? O pulo não tem animação. É a animação original do CJ. Por isso que ele buga assim, ó. Que isso aqui é animação de pulo. Mas... Deixa eu ver. A animação de corrida tá normal. Se quiser que ele ande devagar, só segurar a tecla Alt. Que ele ande normalmente. Tá? Só faltou latir. Colocar um áudio dele latindo aqui, ó. Toda vez que... você apertar o comando aqui, por exemplo, de dar um soco, ele latisse, ó. Né? Que dá pra colocar isso sim, que eu já vi isso aí em alguns jutsus que eu postava antigamente, né? Mas tá aí. E o cachorro também, o membro de gangue, latir também. É possível colocar assim, que eu já vi isso. E é isso aí, eu acho que não tô esquecendo de nada, né? Ó. Só pegar a moto aqui, ó. Eita, miserável. Vamos no bug pra ver como é que ele fica, ó. Ah, fica com a cabecinha pra cima. Mesmo as skins originais do jogo também ficam bugadas. Isso daí são as animações originais que não foram editadas. Por isso que eles ficam assim, os cachorros. Como eu disse anteriormente, existem várias animações. Certo? Os veículos tá tudo originais, ó. E aqui, ó, agora dá pra você utilizar armas, que eu não posso esquecer. Se você pegar o
Brass Knuckles, que é o soco inglês, a animação dele vai mudar completamente. Vai ficar como se fosse o CJ normal. Então vai bugar tudo. Mas eu vou colocar uma outra arma aqui, ó, pra demonstrar. Eu não vou pegar soco inglês porque ele fica direto. Então aí eu não consigo remover, ó. Tem uma motosserra, ó. Olha aí. Eles fizeram a animação do cachorro segurando direitinho, né? Deixa eu ver as escopetas aqui, ó. Escopetas. Essa MG eu não vou pôr não porque vai ficar nas costas, vai ficar bugado, ó. Mas olha só o jeito que ele segura, ó. Tá? A arma, ó. Tá vendo? Uma em cada pata, ó. Então quando você mirar, ó, ele vai mirar como se fosse gente, ó. Que bacana, hein? Ó, carregando, ó. Tá? Nas animações tradicionais, os cachorros não fazem isso. Com aquelas skins tradicionais, sabe? Antiga. Só com essa animação nova aqui dele aqui. O cachorro segura com as duas patas. E atiram. Né? A arma fica flutuando nas costas do cachorro quando vai atirar. Vocês estão ligados aí. Quando vão atirar ou bater, ó. Cadê a outra arma? Aqui a motosserra, ó, ele segurando, ó. Tá vendo? É uma adaptação, mas tá legal, né? Tá bem legal. Modo em primeira pessoa. Acabei alterando a câmera. Né? Primeira pessoa fica meio confusa aqui. Pera aí. Troca as arminhas aí, ó. Ia ser bom se desse pra colocar pro outro cachorro de gangue. Eu não sei passar arma pra ele. Se desse também, ó. Tá? As outras armas vão ficar nas costas do CJ. Essas aqui ficam na bundinha do cachorro. Porque o mod Outfit de armas pelo corpo coloca essas armas que eu estou utilizando abaixo da cintura. Então aqui tá correto. As armas que ficam acima da cintura ficam nas costas do cachorro. Aí fica estranho. Pelo menos essas daqui dá pra andar direitinho com o mod Outfit. Né? E essa animação do cachorro correndo tá muito boa. Outra, deixa eu ver as outras armas. Eu não testei com a toda, só testei essa, ó. Vou mostrar logo, já que tá finalizando. Olha ele segurando o fuzil, ó, que legal, ó. De precisão. Um Tech 9 nas duas mãozinhas aqui. Né? H4, ó. Rifle, ó, já cai nas costas dele lá, ó. Aliás, H4 caiu nas costas dele, né? Ele tá... Até que fica direitinho na mão dele, né? Vamos ver aqui, ó. RPG, ele segurando a animação, ó. Flamethrower, que é a mesma animação do... dele segurando o motosserra. Jogáveis. Olha como vai se posicionando nas costas dele, ó. Já fica acima, né? Das costas dele, ó. Porque deveria ficar no peito do CJ, ó. Olha ele segurando o comandozinho, ó. Vamos ver aqui o outro como é que fica. Câmera, spray, extintor. Ó, na cabeça dele, ó. Ficou bacana, porque tá em cima da cabeça do... E a mochila? A mochila fica nas costas, não vai ficar certo. Mas o óculos termal aqui dá pra ver na cabeça do cachorro. Os drifts não tem nada aqui? Canos e flores. Hã? E o jetpack que é o jetpack do CJ, ó. Também fica nas costas acima dele, ó. Eita cachorro de guerra, hein? Olha aí. Eita. Gostei do óculos na cabeça do cachorro. Deixa eu ver a visão em primeira pessoa aqui, ó. Dá pra ver a boca do cachorro. Ah, é. Sai daí do... E... Aí aqui eu teria que travar a câmera, né? Pra ele ver, ó. Ah, o cachorro colocando óculos, ó. Ah, é. Ai, ai, ai. Bacana, hein? Bem legal. É isso. Cadê a arma aqui? Deixa eu ver. Ainda tem que soltar aqui, ó.
lançar granada. Isso me... Ah. E... Ó. Oh. Ai, velho, é muita zoeira mesmo, é? Não tem nada aí. E jogo, é muito engraçado. Muito engraçado. E é isso aí, galera. Beleza? Então, link aí na descrição. Né? Link na descrição do vídeo. Tá? De como... pra vocês fazerem o download, né? É P-Dog. G-Dog é pra chamar o cachorro. Olha aí como fica no CJ, ó. Quando você desativa, fica tudo posicionado corretamente no CJ, tá vendo? Então, uma adaptação bacaninha, ó. Tá transparente por causa desse Nibiseries, ó. Fica transparente a estrutura aí dos objetos, mas... Mas tá bom. Beleza, então, galera. Então tá aí. Então, fui!